Pues es beef, no me estaba bromeando. América, GS2. Sorry, sorry. Persona aqui foi mencionada vai ter da com Andrew pelo polícia Andrew vai massacrar. In verdade, è vergogna che abbiamo un'ora per scettore, parata come se un'ora e per quarto per oggi, l'ultimo gruppo dentro di Giola Vest. Na detenzione c'è un totale di 23 detenzioni e na butta c'è una somma di 3.200 forini, un totale di 185 colleghi tra. E la data da varia, di un chiamato di 14 anni e con un menere di 60 plus, quindi la data da varia qui. E sarà perfetto ancora come il dia che c'è entre outro brincamento e borracheria. E não segui a ordem de polícia. Se não tem três estravas feitas, não tem resultado em parada. E multitud candi caminho da tua baixa grande e bota assim de toque na enjoy de certo caminho da tua tim candi caminho da tua baixa, pero assim não vou subir lago verga e multitud a aglomerar e che não vai ter na final tua tim basta andar de caminho. Pero de suma recordar para bud botar para toque e suma ba, que men com consequência que botar para aí ora que será para feito quando cometer tá mais leve comparado com a época. We're going in.